Isto é uma Glock, e isto bem aqui é uma Glock. Deixe-me mostrar o que diabos está acontecendo. Isto é um cano de Glock de 16 polegadas. Encaixe-o, trave-o e você está pronto para ir. Todos vocês conhecem o PIX. Agora temos o PIX Plus com o sistema PFA, que lhe dá um pouco mais de comprimento, lembrando uma arma leve. Esta é uma Short Barrel Rifle nesta configuração por ter um cano de 12 polegadas. Isso bem aqui, nós. Podemos ver a Glock dentro deste modelo de exibição. E aqui está o nosso novo produto também. Temos o adaptador de estoque dobrável, que permite usar nosso estoque. Em breve, brace também para as escolhas. Esses são os caras da recuperação tática. Você vai querer ver as coisas deles e se inscrever para mais.